Cara, mas assim, buff no guerreiro, não. Não. Cara, se tem uma classe que precisa de buff, na minha opinião, qual classe tá precisando de buff? Vamos ver se vocês adivinham. Qual classe tá precisando de buff? Maga. Buff? Não é debuff, não, cara. Que taoísta. Não. Mago disparado. Maga é a única que precisa de um buffzinho, cara. Cara, sabe o que falta na maga? Uma skill que dá evasão, mano. Não tem, velho. Lanceiro tem, taoísta tem, arqueira tem, tá ligado? Pô, mano, guerreiro tem todos os bagulho. Mano, né? Eu vou falar pra você, eu vou fundar o sindicato das magas, mano. Um blink seria bom pra maga. Um blink resolveria, eu acho. Ia dar uma dinâmica legal pra maga. Cara, se sai blink na maga, ela vira a classe mais hypada. Mike é arqueira, não tô zoando. Mano, maguinho de blink. Podia ser um blink igual a maga do Ni no Kuni, mano. Tá ligado? Você joga lá na frente, você blinka e depois de 4 segundos volta automático. Tipo a Tracer do Overwatch. Maga demora 2 anos pra atacar isso. É que a Maga é muito boa no Mass PVP, né? Tem que ver a Maga ataca a distância de Blink. Hugo, o Mago do World of Warcraft, cara, tem Blink, mano. Não é assassino, não. Ele é magão. Blink é padrão de mago, tá ligado? Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.